Declaro aberta a 34ª sessão, sendo esta a 31ª sessão ordinária da 17ª Legislatura 2021-2024, dia 25 de outubro. Convido o vereador Leandro para que possa fazer a leitura de um trecho da Bíblia. Tu que habitas à sombra da proteção do Altíssimo e mora à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: sois meu refúgio e minha cidadela, meu Deus em quem eu confio. E Ele é quem te livrará do laço do laçador e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com suas plumas, sobre suas asas encontrará refúgio, sua fidelidade te será um escudo de proteção. Palavra do Senhor. Agradeço ao vereador pela leitura da Bíblia. Peço ao nosso diretor que faça a leitura da ata da sessão anterior. Ata número 33 de 2023. Aos 17 dias de outubro de 2023, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Barracão, Estado do Paraná, foi realizada a 30ª sessão ordinária, sendo esta a 33ª sessão do ano. A sessão foi convocada pelo chefe do Poder Legislativo e ocorreu sob a presidência do vereador Valdelírio Borges de Lima, contando com a presença dos demais edis, exceto o vereador Leandro Han, com ausência anteriormente justificada. Iniciados os trabalhos, foi efetuada a leitura da ata número 32 de 2023, tendo sido a mesma aprovada por unanimidade. Em seguida, o presidente salientou que o projeto de lei número 2500 de 2023, LOA 2024, segue aguardando parecer das comissões competentes. Também comentou que a proposta de emenda à Lei Orgânica 01-2023 aguarda cumprimento de prazo constitucional para posterior liberação de votação em segundo turno. Fim da ordem do dia, o presidente agradeceu a presença de todos, nada mais havendo a tratar, convocou os senhores vereadores para a sessão ordinária a se realizar em 25 de outubro e na sequência encerrou esta sessão da qual, para constar, lavrou-se essa ata. Sala de sessões, 17 de outubro de 2023. Em votação a ata, senhores. Quem for favorável à sua aprovação, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovado a ata número 33/2023 por unanimidade. Solicito ao nosso diretor que faça a leitura dos convites. Convite. Audiência pública. Audiência pública referente à pavimentação asfáltica da BR-280 até o distrito de Siqueira Belo e linha Rossoni, totalizando 7 km e 122 metros, dia 27 de outubro, às 14 horas, no pavilhão da comunidade do distrito de Siqueira Belo. Ricardo Teixeira, engenheiro civil, assessoria de planejamento da Prefeitura de Barracão. Agradeço, então, nosso diretor também pela leitura do convite. Temos na ordem do dia de hoje projeto de lei aguardando parecer. Projeto de lei número 2500 de 2023, que estima a receita e fixa a despesa para o exercício financeiro de 2024, a LOA, Lei Orçamentária Anual do Município de Barracão. Temos também a proposta de emenda à Lei Orgânica em votação em segundo turno. A proposta de emenda à Lei Orgânica número 01 de 2023. Temos também na ordem do dia o projeto de lei entrando em tramitação. Projeto de lei número 2431/2023, que autoriza o chefe do Poder Executivo Municipal a proceder à destinação de imóvel de propriedade do município de Barracão a título gratuito e da outras providências. Temos também a moção número 11 de 2023, de autoria dos edis Marcos Belan, Luciane Garcia da Rosa e Renan Vanin. Então, quero cumprimentar os senhores vereadores, senhora vice-presidente, cumprimentar o nosso funcionário, nossa assessoria jurídica, pessoal da imprensa, né, que sempre nos dão o suporte e transmitem a sessão ao vivo aqui da Câmara de Vereadores. Quero agradecer aqui, em especial, aos vereadores que na tarde de ontem se
dispuseram e colocaram, deixaram aí os seus afazeres para estar acompanhando a comitiva aqui da Câmara de Vereadores numa importante reunião que tivemos no Ministério Público Federal em Francisco Beltrão na tarde de ontem. Então, agradecer aos vereadores aí pela parceria, pelo companheirismo e entendimento aí, sempre buscando melhorias para a nossa população, assunto esse que trata da segurança pública aqui do município de Barracão. Uma importante reunião ontem, então, tivemos com várias autoridades no município de Francisco Beltrão, com participação do prefeito municipal, vice-prefeito também, e várias autoridades aqui da nossa trifronteira. Então, agradeço de coração aos vereadores aí. Então, senhores, como temos o projeto de lei que aguarda aparecer, a LOA, que continua nas comissões, nós temos a proposta, então, de emenda à lei orgânica em segundo turno. Já fizemos, votamos em primeiro turno na sessão anterior, lá há duas semanas atrás, e nós estamos, então, colocando em votação, nesse momento, a proposta de emenda à lei orgânica número 01 de 2023. Então, eu coloco a proposta juntamente com o parecer da comissão em segundo turno. Quem for favorável à sua aprovação, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovado pela grande maioria, com o voto contrário do vereador Leandro Han. Então, temos também... Então, está aprovado em segundo turno essa emenda de lei orgânica número 01 de 2023. Temos, então, também entrando em tramitação no dia de hoje o projeto de lei número 2431 de 2023, que autoriza o chefe do Poder Executivo Municipal a outorgar cessão de uso de imóvel de propriedade do município de Barracão a título gratuito e da outras providências. Então, nesse momento, eu repasso o projeto número 2431 para o vereador Marcos Belan, relator da Comissão de Legislação, Redação e Justiça, para fazer uso da palavra. Boa noite, senhoras e senhores. Cumprimentar o senhor presidente, os colegas vereadores, os amigos da imprensa, as pessoas que nos acompanham, os funcionários da casa. Só também aproveitando um pouquinho, o senhor presidente, da questão que o senhor falou de ontem, parabenizar aí, inclusive, pelas falas ontem que o vereador Leandro, o senhor, teve naquela discussão lá junto ao Ministério Público Federal, lá, onde realmente... Vocês debateram lá com pessoas que acham que o nosso município é uma terra sem lei e não tem conhecimento de realmente como que é o nosso município. E ontem tivemos dois vereadores, os vereadores aqui, mas principalmente o vereador Leandro e o vereador Cafuncho, debatendo de frente a frente com uma procuradora do Ministério Público Federal para que esses pessoal não venham dizendo o que, que o município tem e o que não tem que fazer. Eles não conhecem a nossa realidade. Então, senhor presidente, esse projeto que entrou em... chegou até nós agora, senhor presidente, confesso para o senhor que eu não tomei conhecimento desse projeto. Estou vendo aqui do que se trata, estamos cedendo, autorizando o município a ceder um imóvel para uma entidade, né? Não tomei conhecimento, acredito que nenhum dos vereadores tenha tomado conhecimento. Esses projetos aí são questões mais complexas, eu acho, quando se trata de patrimônio público. Nós, vereadores, temos que ter um conhecimento antecipado, que esses projetos cheguem até nós aqui, para que a gente tenha um conhecimento, analise bem, para ver o que, que nós estamos votando. Nós não podemos simplesmente votar um negócio aqui, de um imóvel público, doando para uma instituição que vai fazer um tratamento de dependentes químicos, né? Eu não sei como que vai ser procedido essa... Eu gostaria que tivesse uma minuta aqui nos informando aqui do que se trata esse negócio.
É gratuito? Quem que vai ser atendido? Como que vai proceder esses detalhes? Tudo bem, posteriormente, através de uma licitação, será feito esses detalhes, né? Mas, senhor presidente, essa comissão aqui, eu prefiro que o senhor não coloque em votação hoje, né? Para que todos os vereadores tomem conhecimento do que se trata isso aqui, para que posteriormente possamos analisar melhor e pôr em votação, né? Então, de princípio, senhor presidente, vamos usar o prazo legal aí para que a gente possa tomar conhecimento desse fato, que eu confesso que não sei do que se trata. Fiquei sabendo hoje. Imóvel público, só tem uma matrícula aqui, não diz onde é e eu não sei onde é. Então, portanto, esse projeto permanece aqui para que posteriormente a gente analise melhor. Obrigado, senhor presidente. Eu agradeço ao vereador. Demais vereadores quiserem pronunciar. Vereador Juventino. Cumprimentar o senhor presidente, as demais pessoas que estão nos prestigiando, imprensa, funcionários da casa. Senhor vereador, esse projeto aqui vem sendo comentado, eu creio que há mais de 2 anos já. E eu acho que nós deveríamos sim votar hoje e inclusive em primeiro e segundo turno já, porque se nós for analisar, esse imóvel já está sendo depredado, já está sendo destruído, né? Então, mais do que depressa, nós colocar algum bem do município para funcionar, que alguém possa entrar, possa restaurar, né? Colocar, funcionar. E ainda mais pelo que está dando para a gente entender aqui, que o vencedor dessa licitação, então, o que vai fazer nesse bem público, né? Porque nós vimos aí nossa cidade pequena, mas nós vimos muitos pais, muitas das vezes, chorando por ver seu filho aí nas ruas, drogado, alcoolizado, né? E muitas das vezes sem uma saída, sem poder fazer nada. E eu creio que era uma chance, era uma oportunidade de nós ajudarmos esse povo, né? Claro, não sei quem vai ser o vencedor, mas com certeza aquele que ficar iria fazer, vai fazer um bom trabalho nesse local, né? Então, se fosse os que os demais vereadores aí concordassem, né? Que a gente pudesse entrar num acordo aí, e podemos ver, eu posso até passar onde que é esse bens aqui, vereador Belan, ali no colégio aquele na Alegria Alta, onde está ao lado do posto de saúde ali, se nós formos lá, nós já vamos ver paredes quebradas, já vamos ver portas arrancadas, né, tudo isso acontecendo ali. Então, acho que seria muito bem utilizado por essa pessoa que irá fazer esse trabalho ali. Seria isso, senhor presidente. Agradeço ao vereador Juventino, demais vereadores. Vereador Leandro, com a palavra. Cumprimentar o senhor presidente, senhores vereadores, a senhora vereadora, a assessoria jurídica da casa, os funcionários. Cumprimentar as pessoas que estão presentes na sessão, cumprimentar a imprensa, escrita e falada. Cumprimentar em especial a nossa população do município que acompanha a transmissão ao vivo da sessão da Câmara de Vereadores. Senhor presidente, senhores vereadores, eu quero dizer, respeitando a opinião do vereador Juventino, quero dizer que comungo da mesma opinião do relator da comissão, até porque o vereador Juventino, nesse momento, nos traz a informação de que é o colégio da linha Alegria. Mas, se não fosse por esse motivo, nós iríamos aprovar o projeto daqui a pouco, em primeira e segunda votação, e sairíamos na rua e a população nos questionaria: que imóvel, o que vocês cederam? E nós aqui não teríamos conhecimento. Penso eu, e sou solidário ao relator da comissão, que nós não devemos aprovar um projeto desta forma. Não estou, e deixo claro aqui, vereador Juventino e a população do Barracão, não estou questionando a destinação e a forma que esse bem vai ser usado. Eu acho que a intenção é boa,
eu acho que é preciso e é necessário que nós tenhamos aqui no nosso município uma entidade que trabalhe na recuperação dos dependentes químicos, porque, como disse, muito bem disse aqui o vereador Juventino, nós temos já grande número de pessoas, alguns conhecidos, inclusive nossos, que nós sabemos, que hoje são dependentes químicos e que necessitam de um tratamento. Mas eu acho que a Câmara de Vereadores ela não pode, e, no meu entendimento, não pode ser tratada dessa forma. Eu acho que assessoria jurídica, assessoria técnica da administração municipal, ele deveria, no mínimo, vir junto uma cópia da matrícula desse imóvel, né? O endereço, enfim, daqui a pouco, não como disse o vereador Belão, a minuta do que vai ser feito lá, até porque isso posteriormente vai ser decidido num outro processo, né? E depois, posteriormente, uma licitação. Como disse o vereador Juventino, nós não sabemos nem quem vai ganhar essa licitação para estar usando esse bem. Faço um outro levantamento, um outro questionamento, até por questão de conhecimento do nosso município e conhecimento de todos os bens públicos do nosso município. Mas, se não quero estar enganado, na linha Alegria, nós temos o mesmo problema que temos no Distrito da São José e em alguns outros órgãos públicos, onde o terreno pertence ao município e a edificação pertence ao Estado. Na São José, a escola é estadual, na linha Alegria, a escola era estadual. Eu acho que a assessoria deveria fazer uma verificação, até se foi feito e foi passado, eu acho que deveria ter essa informação no projeto de lei para que nós pudéssemos, aí sim, agilizar o projeto e votar hoje. Porque se já foi feita essa doação pelo Estado do prédio, para o município, essa informação deveria estar junto, contendo junto no projeto, para que nós tomássemos conhecimento. Porque é de conhecimento nosso de que aquele prédio pertencia ao Estado. Então, o município é dono do terreno e o prédio, a edificação, é do Estado. Portanto, o município não poderia fazer a doação do prédio, né? Poderia, sim, nós aqui, e não é uma doação, né? Porque não vamos doar esse terreno, vai ser feita uma concessão, né? Acredito eu. Nós vamos destinar através de uma concessão com prazo determinado para que essa entidade utilize. Jamais eu como vereador, vou votar aqui a doação de um patrimônio público, né, dessa forma. Então, penso que será um comodato daqui a pouco com prazo determinado, né? É o que diz a lei. Mas o meu pensamento é o mesmo do presidente da comissão, de que nós, claro, e aí vindo todas as informações e nós sanando todas as dúvidas, acredito que daí sim, terça-feira, nós possamos votar em primeira e segunda votação, se tiver o entendimento da comissão e da mesa diretora da Câmara, mas que agora, penso eu, que até assim sendo muito categórico, senhores vereadores, até em respeito a nós, vereadores, e respeito à Câmara de Vereadores. Nós não podemos votar um projeto de qualquer forma. Podemos, tudo bem, o prefeito assinou o projeto, mas a assessoria dele é obrigada a trazer as informações para a Câmara de Vereadores, para que nós sabemos o que nós estamos votando e para que nós possamos informar a população. Porque daqui a pouco alguém lá da linha Alegria ia me perguntar, mas vocês doaram o colégio, mas o colégio é do Estado, e eu não ia ter... Tenho essa informação porque questionei e Vossa Excelência me trouxe essa informação verbal. Mas não temos um documento que diga que esse prédio, essa edificação foi doada pelo Estado para o município. Então, é importante que a assessoria técnica e a assessoria jurídica da administração municipal passe, e eu já disse isso aqui na presença dos assessores jurídicos, passe a respeitar um pouco mais a Câmara de Vereadores. Acho que a Câmara de Vereadores tem que ser respeitada. Os vereadores, nós não estamos aqui para brincar de ser vereador. A nossa função aqui ela é muito importante. E aí nós temos que ser respeitados dentro da nossa função, até para que nós possamos levar as informações coerentes para a população e sabermos aquilo que nós estamos votando. Por isso, comungo da mesma opinião do relator, presidente da comissão, e solicito, senhor presidente, de que esse projeto seja votado na próxima terça-feira, onde nós tenhamos aqui todas as informações que são pertinentes para que nós possamos, aí sim, aprovar ou rejeitar diante do entendimento da maioria dos senhores vereadores. Senhor presidente, muito obrigado e agradeço ao vereador Juventino pelas informações que nos trouxe, que não era do nosso conhecimento e que daqui a pouco não seria o papel do vereador Juventino e sim da assessoria jurídica de estar trazendo essas informações. Muito obrigado, vereador Juventino, e agradeço, senhor presidente. Agradeço, então, também o vereador pela explanação, demais vereadores. Vereador Moacir, com a palavra. Cumprimentar o senhor presidente, colegas vereadores, colega vereadora, todos que nos acompanham pela imprensa fazendo seu trabalho, os funcionários da casa. Eu acho que os dois vereadores aqui, colegas, já colocaram, né? Mas só para ajudar a colega vereador Juventino, que se possa trazer, né, que seja um mapinha, dizendo como tem mais uma edificação, né? Eu não sei se ali o posto de saúde entra junto, não entra, né?
Então, que seja... Não, mas é, que seja só... Assim, ah, vai ter tantos metros, vai ser isso aqui, entendeu? É bem fácil de fazer e fica melhor para nós, ó, vamos votar aqui tantos metros de área edificada, com alguma área de terra não edificada, né? Então, só para ficar mais fácil mesmo, os vereadores têm... Você é de uma parte, vereador Monsir? Pois não. Eu acho que só, até porque se nós olharmos aqui no parágrafo único do artigo 1º, é o lote 83. Então, nós estamos fazendo a concessão de todo o lote, né? Eu acho que, se nós tivermos três escrituras, eu acho que isso é importante ser esclarecido, até para que nós tiramos todas essas dúvidas e aí tomamos conhecimento realmente do que nós estamos doando. Agradeço ao vereador Mocir pelo aparte. Então, colega vereador Juventino, se puder providenciar essas informações, que não é difícil, porque tem a matrícula, né? Vai desmembrar tanto do lote e tal, para essa licitação, né? Seria isso, senhor presidente. Agradeço também, então, ao vereador Mocir, demais vereadores. Então, senhores, quero deixar aqui bem claro, então, para que não haja mal entendido, que geralmente, quando surgem essas dúvidas, surgem os comentários maldosos, né, que a Câmara ou alguns vereadores possam estar se posicionando contra o projeto. A Câmara tem essas prerrogativas, temos os prazos legais. Então, a mesa diretora recebeu o projeto, repassou para a comissão, que é responsável de analisar e emitir o parecer. Então, são prazos regimentais que estão dentro aqui da legalidade. O vereador Belan, como relator, tem toda essa prerrogativa aí para estar analisando. Quando há dúvidas aí, sempre, né, até que não se solucione as dúvidas, e estão corretíssimos os vereadores, porque trata de um bem público. Nós temos que ter essa coerência, que depois que você autorizou, deu a carta branca, não adianta depois, né, não estamos duvidando de nada do projeto, né, mas eu acho que os vereadores estão corretos, né, nessa parte aí, porque aí até a próxima sessão, aí, quem sabe, aí, e que venha o pessoal do departamento jurídico aí para... para sanar as dúvidas dos vereadores, para que, quando a gente puder colocar em votação, ninguém tenha dúvida sobre o projeto. Então, agradeço aos vereadores aí pelo embate. Peço ao nosso diretor que faça a leitura da moção número 11 de 2023, de autoria dos vereadores Marcos Belan, Luciano Garcia e Renan Vanin. Moção número 11 de 2023. Os vereadores abaixo subscritos nos termos da Lei Orgânica Municipal e Regimento Interno desta Casa Legislativa requerem a aprovação da seguinte proposição e, após o seu devido trâmite regimental, seja expedida a moção de congratulações e parabenização ao Dr. Felipe Emanuel Jaquimil pela excelência no trabalho que vem realizando no município de Barracão desde fevereiro de 2008. Vereadores proponentes Marcos Belan, Renan Vanin e Luciane Garcia da Rosa. Com a palavra, os autores da moção. Obrigado, presidente Cafuncho. Senhores, eu estive visitando aí o posto de saúde várias vezes, conversando também com a gente, está toda hora conversando com o pessoal na rua aí, as pessoas. E nós temos um médico aqui, que realmente é uma pessoa muito bem vista na nossa sociedade. Em todos os momentos que nós passamos aqui na nossa fronteira, momentos ruins, pandemia, outras situações referentes à saúde pública, o Dr. Felipe sempre estava ali na frente conduzindo os trabalhos daquele pessoal, né? Então, eu conversando com algumas pessoas na semana passada, algumas pessoas até começam a falar, começam a se emocionar que foram salvas por esse doutor. Então, todos vocês aqui, a maioria já foi atendido por ele, sabem a forma que ele atende as pessoas, é um profissional, um exemplar. E eu acredito que nós temos sim que valorizar essas pessoas aí, porque, infelizmente, aqui no nosso município, vocês sabem, muitos profissionais de saúde chegam, ficam aí 6, 8 meses, saem, não se adaptam à nossa cidade, vão embora, fica aquele problema de falta de médicos, né? E o doutor Felipe realmente ele tomou água aqui
do Pinhalito, né, gente? Quando fala que o cara cravou suas raízes aqui no nosso município, realmente vem fazendo um trabalho perfeito. Ele está aqui desde 2008. É, como eu falava com alguns vereadores aqui, até com o vereador Pazinho, ele conhece praticamente todas as pessoas do município, ele sabe tratar as pessoas, ele sabe o problema de saúde que essas pessoas têm, né? Quando alguém vai lá com um problema, ele já sabe o que essa pessoa tinha no passado, porque praticamente foi ele que tratou todas essas pessoas. Então, eu acredito que essa moção aí para esse profissional venha valorizar o trabalho dele e fazer com que ele fique mais 40 anos no nosso município, né? Trabalhando e ajudando o nosso povo. Então, conversei com alguns vereadores aqui, peço a compreensão dos colegas vereadores que aprovem essa moção para que esses profissionais, quanto mais nós, como sociedade, valorizarmos essas pessoas, é um incentivo que nós damos a eles para que eles continuem trabalhando aqui com a gente. É, temos médicos aqui, conversando com uma pessoa, o cara veio, fez assinou aqui um contrato, ficou aí 3-4 meses, não gostou da cidade, voltou, daí aquele problema de falta de médicos. Então, eu peço aos senhores vereadores que nos apoiem, assinem essa moção de apoio ao doutor Felipe Jaquimil, para que ele consiga, continue fazendo esse trabalho aqui para o nosso povo. Obrigado, senhor presidente. Agradeço ao vereador Belan pelas palavras, demais vereadores, autores da moção, demais vereadores da mesa, vereador Moacir. É, para mim é um momento de alegria participar dessa moção aqui com os colegas, né? É, o doutor Felipe, além de ser meu amigo, né, doutor da nossa família, desde quando veio trabalhar no município, atendendo sempre muito bem, né? É uma pessoa que não tem hora para, se você precisar, pode procurá-lo, né? Como disse o vereador Belano, a pandemia salvou muitas vidas, eu sou testemunha disso, né? De algumas pessoas que eu ajudei a encaminhar e tal, junto a ele aí, e que foram para a UTI, enfim, e conseguiram se salvar. É, tive o prazer de trabalhar por mais de 7 anos, né? Na administração passada, quase todo dia, né, a gente dialogando, sempre se entendendo, ele nos orientando da melhor maneira, e profissional que a vida inteira, eu, por exemplo, que eu conheço ele, sempre fez o melhor pelas pessoas e pelo nosso município, né? Então, uma pessoa que está fazendo bem para o município e vai continuar, a gente tem que fazer essa homenagem, essa lembrança, né? Aí junto com os colegas aí. E com certeza, colega vereador Belan, a gente conversou. Todos aqui são favoráveis, acredito, né? E o doutor Felipe pode ter certeza do que ele precisar de nós aqui, da minha parte, estaria à disposição, eu acho que a Câmara também, né? Porque, como eu disse, ele trata quase todas as pessoas do município, ele conhece. E chega a ser, para o município, um bem, desde o custo. Porque, como ele conhece, ele sabe a medicação, já sabe o que a pessoa, às vezes, tem, não precisa, já é paciente dele há anos, né? Então, até nisso ajuda, né? É uma pessoa coerente, dinâmica, né? Como eu disse, porque a saúde para o médico é complicada, é decisões que tem que ser tomada, às vezes, aí no calor da ocorrência, né? E ele, com certeza, sempre procurou fazer o melhor para a nossa população, para o nosso município. Então, eu sou grato de poder participar, sou favorável, né? Como disse, além de médico, meu amigo, né, particular. Então, a gente sabe que não é fácil a questão do médico, mas nós aqui somos privilegiados por ele estar aqui todos esses anos, construir a vida dele aqui, está construindo profissional e empresarial, enfim, né? Então, eu acredito que veio em boa hora, né, e a gente é favorável, Só como eu digo, estou feliz por participar, né? E que sempre estejamos prontos a auxiliar também quando ele precisar
de alguém que possa comentar alguma coisa, e a gente sabe, às vezes, que não é defender. Então, eu fico mesmo grato aí, e que ele tenha sempre uma boa condução do trabalho dele. Seria isso, senhor presidente. Agradeço também ao vereador Moacir, demais vereadores. Então, não tendo ninguém que queira, eu vou finalizar aqui. Então, quero também parabenizar os vereadores proponentes da moção aqui. É, com certeza, uma pessoa que merece todo o nosso respeito, né, o doutor Felipe. Eu tive a honra de conhecer o doutor Felipe há muitos anos, de participar da formatura dele, quando ele se formou médico em Florianópolis. Eu estive a convite de um sobrinho meu lá, o doutor Eduardo Porsche, que se formou junto lá, eram da mesma turma. E lá eu conheci o doutor Felipe, né? E não imaginava que depois o doutor, né, viesse exercer a sua função aqui no município de Barracão e a gente se tornaria amigos aí, né? Como somos até hoje. E uma pessoa que se tornou um barraconense de coração. Então, acho que tudo que os vereadores aqui falaram, né, sem dúvidas, o doutor Felipe merece tudo isso e muito mais, o nosso respeito, né, porque é difícil um médico aí da qualidade do doutor Felipe, né, com respeito a todos os médicos que nós temos aqui, né, estamos falando de um, né, mas o nosso respeito a todos os médicos também, profissionais da saúde, a gente sabe que é da dificuldade, principalmente quando se fala na questão salarial, né, vereador Moacir? O vereador Moacir foi secretário de administração por vários anos ali, na administração passada, e sabe da dificuldade, porque o município nosso é um município que tem uma renda menor, né, pouca renda, e o salário dos médicos, ele não pode ultrapassar o salário do prefeito. Então, é difícil nós fixarmos bons profissionais no município. Então, o cara tem que gostar do município, gostar das pessoas aqui, para realmente se fixar aqui, como foi o caso do doutor Felipe. Então, a gente tem toda essa admiração e respeito por essa questão, que não foi apenas atrás da questão financeira, mas uma questão de amizade, respeito e laços que ele criou aqui, raízes, e que hoje, como eu falei, é um barraconense, hoje de coração. Então, a gente tem que, certíssimos vereadores, em valorizar essas pessoas que dão, às vezes, a vida, né, aí pelo município e pela população, né? Então, parabenizo aos vereadores. E parabenizo aí o doutor Felipe aí pela escolha que fez de viver no nosso município e prestar esse relevante serviço que presta à nossa população. Então, desde já que deixamos o nosso abraço para o doutor Felipe. E a moção, então, como todos sabem, há essa concordância em todos os vereadores sempre, né? Então, a moção será expedida e futuramente aí marcada a data para o doutor Felipe estar presente aí, estar recebendo essa homenagem aqui da Câmara de Vereadores do Barracão. Então, agradeço aos vereadores, agradeço mais uma vez pela compreensão, pelo companheirismo, no dia de ontem, na reunião em Francisco Beltrão. Era essa a ordem do dia. Eu convoco os senhores vereadores para a próxima sessão, na próxima terça-feira, dia 31 de outubro, às 18 horas, nesse mesmo local, e encerramos a presente sessão.